Hoje em Astronomia em 5 Minutos nós vamos tentar explicar para vocês por que, que as estrelas têm cor, tá certo? Então vamos lá. É, para começar a gente tem que explicar o que é a luz, né? A luz é o que a gente chama de onda eletromagnética, ela é composta de campos elétrico e magnético em contrafase, né? E ela tem frequências, né? essa frequência é a velocidade com que esses campos eles aumentam e diminuem um enquanto contra o outro, né? Então essa frequência a gente pode ver pelo diagrama aqui, né, que ela pode ser a frequência que a gente vê, né? Que a gente olha, que a gente é capaz de ver com nossos olhos, que é essa frequência aqui entre mais ou menos 500 nanômetros até 600 e poucos nanômetros é o que a gente consegue ver com os olhos. e Existem frequências outras que vocês já conhecem de nome, né? A que volta para trás aqui com frequências mais altas, né? É a ultravioleta, o raio X e o raio gama. E quando você vai para a frequência mais baixa, você vai para o infravermelho, as ondas de rádio, aí aonde é você vê TV, FM, AM, etc, né? Então, esse domínio aqui da direita é o domínio onde os radiotelescópios funcionam, né? O telescópio ótico funciona aqui, e telescópios como o James Webb, que a gente vai conversar aí essa semana, ele fala. ele opera nessa faixa aqui do infravermelho. Bom, então vocês veem que isso é a luz, né? E nós vemos apenas uma pequena parte disso aí. Tá ok? O que é um corpo negro? Um corpo negro em física é um corpo hipotético, ideal. Aonde ele está em o que a gente chama de equilíbrio termodinâmico, então o, a energia que chega nele, ele absorve totalmente, por isso que ele é preto, você não, ele não reflete, tá certo? Mas para você manter esse equilíbrio termodinâmico, ele emite uma, uma radiação que depende da temperatura, ou seja, do grau de agitação das moléculas e átomos dentro desse corpo. O que, que a gente vê? Conforme a temperatura vai aumentando, tá certo? Ele vai saindo do vermelho, né? o máximo dele é que vai saindo do vermelho, indo para o amarelo, azul. Nessas temperaturas por volta de 3, 4 mil, 7 mil graus né, de, na superfície da estrela. Então a gente só consegue ver as estrelas, porque elas estão exatamente, elas são quase um corpo negro, né? E elas emitem o máximo exatamente nas frequências que a gente vê. Obviamente que isso não é coincidência, a evolução, né? Para a gente chegar até o ser humano que é hoje, ela, ela conduziu de tal forma que os que tinham a habilidade de enxergar, vamos chamar assim, eles levavam vantagem, tá certo? Bom, então o que, que a gente pode ver? A gente pode ver que, a, na realidade, cada estrela dessa, ela pode atender, ela, ela tem todas as cores. Mas só que a, a cor que você vê é a média das cores que tem ali. Então você vê que estrelas, por exemplo, com temperaturas mais altas, tipo 10.000 Kelvin, coisas assim, a maior parte da radiação está no azul. Então, mesmo ela tendo componentes de amarelo, vermelho, você não vê, porque é como se fosse uma tinta que você mistura 85% de azul e 10% de amarelo, 3% de vermelho, vai sair azul. Então, essa é a lógica do corpo negro. O que é interessante, esse diagrama do lado que eu botei aqui para vocês é para mostrar, coisa que a gente vai falar depois, né? Isso aí é a, a temperatura de radiação do corpo negro que é o Big Bang. Então, quando a gente observou no céu, a gente viu que tinha uma radiação emitida na faixa de milímetros, né? Ou seja, bem deslocado para a direita aqui, porque a temperatura era muito menor, era 2,7 Kelvin. Então, ele bate exatamente a figura com um corpo negro de 2.7 Kelvin. E isso é o fundo do céu todinho. E essa é a origem do Big Bang, né? A, a origem, não. É o, é, o, é o que a gente vê da fase do Big Bang, onde a luz começou a aparecer. Então, a, o que, que acontece? A gente vê, então, que tem temperaturas de estrelas muito diferentes. Por que isso? Porque as estrelas, na realidade, elas evoluem. Elas nascem, crescem, vivem, morrem, né? E nessa evolução, vocês vão vendo aqui que elas vão mudando de cor. Isso aqui é o diagrama principal, a gente, numa outra oportunidade, fala só sobre isso. Mas as estrelas, elas evoluem dentro desse diagrama e normalmente elas saem, elas percorrem um caminho aqui, tá certo? Que vão desde umas estrelas mais quentes até ficar nas mais frias, né? Então por isso que você tem, é como se você estivesse vendo pessoas com várias idades diferentes no céu, tá certo? Então, por isso que elas aparecem, cada pessoa de cada idade teria uma cor, uma coisa mais ou menos assim. Obviamente que, dependendo do tamanho da estrela, isso não é real, porque tem umas que vão mais rápido, outras mais lento, de acordo com a massa, né? Bom, e o que a gente tem então nisso? A gente tem um universo colorido. Então, quando a gente tira uma fotografia na parte ótica, né, os telescópios que a gente vê, ou tira câmeras, a gente vê essa beleza aí que são estrelas coloridas. Por quê? Porque retratam fases da vida diferente das estrelas, retratam estrelas que às vezes têm tamanhos ou comportamentos bem diferentes, né? E aí é uma área todinha de evolução estelar de como as estrelas nascem, crescem e morrem, né? Então espero que vocês tenham gostado da explicação de por que, que as estrelas é, têm cor.